meus amores, tudo certo? Agosto tem o meu aniversário para comemorar. Sempre tem bolo, né? Perguntei para vocês nos stories, abri uma caixinha de quais sabores vocês gostariam e quem ganhou foi maracujá trufado. Então vamos nessa que esse bolo fica uma delícia e rende bastantão. Antes de começar, vale lembrar que rende um super bolo, mais de 12 pedaços com certeza, e é tudo feito na mão, a parte da massa, tá, gente? Então, em uma tigela grande, a gente vai colocar dois ovos, também uma xícara de chá de açúcar, lembrando que o tamanho da minha xícara de chá é 240 ml. A gente mistura bem até obter uma mistura esbranquiçada. Daí, então, vamos juntar 3 quartos de xícara de chá de leite, meia xícara de chá de óleo, 50 ml de café expresso ou coado e uma xícara de chá de chocolate em pó. Vamos misturar muito bem. Daí a gente vem com uma xícara e meia de farinha, pode peneirar antes, tá? Mistura até obter uma massa lisa. E aí a gente vai vir com uma colher de sobremesa de fermento químico e uma colher de chá de bicarbonato de sódio. Mistura bem pela última vez. Vale lembrar que o bicarbonato e o café são para dar um up aí no seu chocolate, pro seu bolo ficar bem chocolatudo. Você não vai sentir o gosto desses dois ingredientes, tá? É só pra gente acentuar o chocolate em pó. Misturou, pessoal? Nós vamos então pegar uma forma tamanho 30 centímetros por 22 e vamos untar com manteiga e chocolate em pó. Despeja essa mistura na forma untada. E aí é só levar ao forno pré-aquecido 180 graus por cerca de 35 minutos ou até cozinhar bem por dentro e dourar o topo. Para tirar a teima se seu bolo tá cozido ou não, é só espetar um palitinho e se não sair massa grudada, deixa esfriar. Depois de frio, a gente vai cortar o bolo ao meio e volta uma das metades para dentro da forma. Vamos então preparar uma caldinha mega simples. A gente mistura meia xícara de chá de açúcar com meia xícara de chá de água. Daí é só levar ao micro-ondas por alguns segundinhos ou amornar em uma panelinha no fogo médio. Assim que amornar e o açúcar derreter, já pode colocar metade dessa calda no bolo que está dentro da forma. E vocês repararam que esse nosso bolo tem duas mousses, né? Uma mousse de maracujá e uma mousse de chocolate. Já vou te ensinar a fazer as duas, só que antes quero mandar um super beijo para Laine, que fez a nossa torta de choconinho com perfeição. E se assim como ela, você fizer alguma receita do nosso canal, posta no Instagram. Marca a hashtag Cozinha do Bom Gosto na legenda e o arroba Cozinha do Bom Gosto na foto. Fechado? Bom, meus amores, é o seguinte. Pra gente fazer a nossa mousse de maracujá, eu vou pegar então a polpa de 3 maracujás, tá? Coloca num liquidificador e vamos juntar meia xícara de chá de água. A gente bate bem e despeja sobre uma peneira para que a gente possa retirar as sementes. Daí então vamos juntar meia xícara de chá de limão espremido e 2 latas de leite condensado. Vale lembrar que a gente vai usar essa mousse pro recheio e para cobertura, tá? Por isso que é tanto leite condensado, mas vai ficar ótimo. A gente mistura até engrossar e vamos juntar então 2 latas de creme de leite sem soro. Mistura mais uma vez. Daí a gente vai separar mais ou menos uma xícara de chá dessa mistura para cobertura. E depois de reservar, a gente vai juntar então 12 gramas de gelatina incolor. Mistura com 5 colheres de sopa de água e leva ao micro-ondas por cerca de 20 segundos. Despeja aí na mistura que sobrou da tigela grande e já pode despejar sobre o seu bolo. Agora então a gente leva para o freezer por cerca de 25 minutinhos ou até se formar uma película consistente. Assim que se formou essa película, a gente vai então para mousse de chocolate. Em uma batedeira a gente vai colocar 350 ml de creme de leite fresco ou então de mistura para chantilly bem gelada. A gente bate até engrossar levemente. Daí a gente vai juntar 250 gramas de chocolate meio amargo derretido e bate mais uma vez. Chocolatinho normal, pessoal, que a gente encontra no supermercado nas barrinhas de 90 gramas, sabe? Vocês podem derreter em banho-maria ou mexendo a cada 30 segundos no micro-ondas. E assim que seu chocolate se misturar aí com o chantilly, a gente vai pegar 6 gramas de gelatina incolor e misturar com 3 colheres de sopa de água. Leve então ao micro-ondas por cerca de 15 segundos e vamos despejar nessa mistura. Bate pela última vez e já pode colocar sua mousse de chocolate
sobre a mousse de maracujá. Espalhou legal? A gente vai vir então com a outra metade do bolo e vamos colocar a outra metade da calda que sobrou. Assim que o bolo absorveu, a gente vai então espalhar aquela parte da mousse de maracujá sem gelatina que a gente tinha separado. Espalha bem. E agora a gente leva para a geladeira por cerca de 6 horas até esse bolo firmar legal todas as camadas. E para a gente decorar, a gente vai fazer uma geleia bem simples. Em uma panela, a gente coloca a polpa de um maracujá e meia xícara de chá de açúcar. Leva ao fogo médio a baixo e vai misturando até obter uma geleia. Daí é só esperar esfriar. E quando o seu bolo estiver geladinho, já pode espalhar essa geleia no topo. E eu até cortei um pedaço para vocês verem que lindo que ele fica. Ficou com água na boca, que eu sei. Então já deixa seu like. Se não é inscrito no nosso canal, já clica no inscrever-se. Em seguida, vai no sininho opções e todas para não perder nenhuma notificação. Não deixa de comentar que outros bolos recheados a gente pode fazer aqui no nosso canal. E independente de onde você estiver assistindo, não deixa de compartilhar esse vídeo para que mais pessoas possam fazer essa doçura. Um super beijo, meus amores, muitíssimo obrigada pela sua companhia em mais um ano de vida que eu tô aqui com vocês, que venham muitos e muitos outros, tá bom? Porque o meu presente com certeza é esse. Um super beijo e até uma próxima, se Deus quiser. Tchau!